O governo está contente de anunciar que trabalha para o centro multidisciplinário no norte, conhecido em Pueblo como Hulsbustus Cantor, a comissão de full swing. O processo de Copa Fundeixi está tomando lugar e, em questão de semana, a nota construção vai indo alto. En otro hulbo, si eres cantor, manera no se conoce siempre, sino un centro en cual el gobierno lo ofrece su servicio, ¿no? Pero otra instancia ¿no? también. Separado de servicio, de intención, el centro ¿no? que enviará un lugar a un barrio por todo, por reunir y por tener evento ¿no? informativo y cultural. Lo reemplaza la mayoría de hulbo, si eres cantor, de un centro ¿no? multidisciplinario. Aue nos ha develado el borchi, que te muestra el edificio, con esta vibra, seguro, seguro, una belleza de un edificio. Arquitecto señor Hubertz ha pinta edificio construcción da de man de Bohama y es nanco ta envolvido de parte gobierno pa ayuda desarrollar el proyecto aquí ta ministra de infraestructura cu infra team cu trabajo piriba e parte preparatorio de proyecto y de parte de ministerio de asuntos general tanto señor Omar Harms como señora Anki Frolik ha trabajo duro para a nossa sina Leu, e diretor de MFA, aqui também está um cidadão do Norte, senhor Richard Trump, assisti para o seu assistant manager, Chris Figueroa, também com o raiz aqui no Norte. Nós estamos muito contentes com nossa chegada e ponto aqui. A intenção está para copiar mesmo um centro aqui em outro distrito também. Tour para dar o mesmo nível de serviço na comunidade e para o centro para servir o barrio o melhor possível. Atualmente está baseado em procedura de aanbesteding com paradeira. A aanbesteding está tentativo para 17 de abril. Está aqui um dos semanas, então seguir para Savaneta e depois seguir com Santa Cruz e San Nicolás. Bedoelen está para fazer tour 5 tegelijk. Mas já, toch, como você diz, agora se trata de construção, pode um passar terreno, pode um deal com aannemers que sejam, e não também tour 5 gelijk. Mas é volgado com a cabeça, o qual é volgado com o nosso trabalho de budget. E bedoelen está para tour construção, como isso é a área aqui. Então, o tour está claro também agora para 2025. É trabalho na comissão forma e o governo está contente de pôr mira adelante do projeto que tem algum luna, vamos ver se concretizar. Característica da MFA é que o edifício é moderno, edifício que está sustentável, na quadra, com toda a norma de sustentabilidade, pelo que trata a construção, que passa ao longo do mundo. Se você não mira o desenho, você não compreende que é um edifício moderno, que vai dar um serviço no povo do norte, no caso aqui. Nós estamos trabalhando com uma randkista e esperamos que no final desta semana, o primeiro start da fundação. Mensen zijn hier aan het werken en jullie werken vijf dagen per week of zo? Ja, we werken vijf dagen per week en op dit ogenblik zijn er ongeveer 20 mensen bezig. Dat varieert natuurlijk, want je hebt loodgieters en de timmerlieden bezig, loodgieters, elektriciëns. Dus het wisselt een beetje, maar zeg maar gemiddeld 20 mensen. En dat zal straks in het midden van het project zo'n 60 mensen zijn, denk ik. De umbanda tem de haver que parte de infraestrutura, mas na parte de padem também tem trabalho andando para o nível e qualidade de serviço no cliente, também vai adiante e conhece o cambio. De parte nossa dona de MFA, nós estamos fazendo workshops também, para o trabalho do donador de Michelle Brooks. Essa aqui é a workshop para nós prosseguir a visão e também com a parte de 5 estrelas e tem a qualidade uma vez que a MFA está clara. Não somente que nós temos um edifício que custa roupa e de qualidade também, que nós temos que dar tudo o necessário para tu gente que vem trabalhar aqui não por trabalhar mais efetivamente, mas também que nossa dona tem a mentalidade que trabalha com qualidade de 5 estrelas. O governo quer dar seguro que o interno seja por conta com mais e melhor serviço de seu empregado no público e de governo que não está sustentando pagando belasting. Pensei, vou mexer por 31 edifícios aqui e tem que declarar de um tempo aceitável. Por ilustrar em cada fase do projeto aqui, sua realização, sobre o trabalho que estou agora assim, para a realização do projeto aqui, não é unicamente edifício, mas tem edifício aqui, quantidade de organizações, fundações, organizações de aspecto social, aspecto de barrio, comunitário, tour, também há oportunidade para ter edifício aqui, junto com o Hulbesus Cantor Norte, que também vai ubicar aqui para dar melhor serviço a nossos concidadãos, está na altura de realização de projeto em cada fase, criando assim também entusiasmo e envolvimento de barrio. Amita Patrick Pascal, para ATV.
Canal G5. O Centro Multidisciplinário de Norte Bira é promédio 5 centros na Colobim, Turon de Nossa Isla. A intenção está para começar com a construção de Tur de Nan e aqui mesmo ainda. O governo está provando para mais cupor para lá, cidadão de vários meses manejar o centro para ter melhor conhecimento de cultura e costumbre de cada distrito.